teve um artista que se converteu, ele era um baiano, que foi, fez parte de um grupo, não vou falar o nome, por favor, não falem. Sei. E esse baiano, esse artista, ele se converteu e gravou um disco. Ele gravou um disco, no meio do disco dele fez muito sucesso, ele botou uma versão de uma música do mundo, da banda do mundo que ele cantou, e mudou a letra, só que não é a letra que ministra. Não é a letra que ministra, o que ministra é a melodia. Por isso que música clássica entra no teu espírito e causa em você mudança de vontade, mesmo sem letra. Porque a conjunção melódica tem um código dentro dela. É um negócio bem pesado, a música entra em você e ministra você, e direciona, ela, a música é um comando para as suas vontades. Ela comanda o ambiente, comanda a vontade, é barra pesada. Não é as letras, então? Não, a letra só você entende com a alma. A letra você repreende. Ah, não sei o que, ela é um demônio. Você tá repreendido. Não é fácil? É fácil. Sim, fácil. O problema é a melodia que você não discerne. Ela vai te movendo, te levando pra onde ela quer. Barra pesada. Melodia é muito pior. Por isso que a música clássica, por isso que a música instrumental é tão forte. Mas qualquer beleza? Melodia, pastora... Tudo vai liberar. Ou vem do céu ou do inferno. Não existe neutro. Toda música é inspirada, não existe música neutra. Só existem duas fontes, ou do céu ou do inferno. Só existem duas fontes de inspiração. Até aquela música bonitinha... A bonitinha. Que a gente olha bonitinha e fala, ai, que música bonitinha. Às vezes a bonitinha é do céu. Às vezes a pessoa é inspirada pelo Espírito Santo. A gente tem que só pesquisar. Às vezes a bonitinha, o bicho sabe fazer. Ele sabe montar bonitinha também. Ele é terrível. Ele era chefe da orquestra do céu, o diabo, né? Antes de ser diabo. Sim. Então não esquece disso. Não esquece que Deus não tirou dele o poder de fazer música. Só vai acontecer isso. A harpa enganadora só será aniquilada quando Deus acabar com tudo e reformatar a terra. Não haverá mais nenhum som que não seja de adoração no universo. Mas até lá a gente vai passar por isso. Por que a gente entrou nesse assunto, gente? Porque eu tava falando disso? Vamos não, nesse. Calma aí. Vamos nesse. Não, era importante. Não, calma aí. A gente volta nele, mas era pra fechar. Tava fechando. Galera que tá assistindo, ajuda. Porque eu tava fechando. Eu volto pra esse assunto. Esse assunto é maravilhoso. Eu volto pra esse assunto. O que, que a gente tava falando aqui, Iramar? Da rua. Hoje não tá TDAH. Lembrei. Eu tava falando de Há mais de 10 anos. Me ajuda aí. Há mais de 10 anos atrás, eu já falava isso, explicando pros líderes. Há mais de 10 anos atrás, eu falava isso. Assim. Cuidado. Aí eu falei daquele artista. Certo. Eu não vou falar o nome. Ninguém falou o nome. Essa melodia. Esse artista, lá da Bahia. Gravou um disco, foi um sucesso tão grande no Brasil, tão grande. Mas foi um sucesso tão estrondoso. Todo mundo, meu Deus, fulano se converteu. E ele fez no disco dele uma versão de uma música que era do mundo. A melodia toda concebida no mundo, inspirada pelo inferno. E mudou a letra pra falar no seu canto, no seu canto de Deus. Quando eu soube disso, eu falei, opa, tá todo mundo comendo mosca. O povo tá muito lerdo, o povo é muito levado pela fama, pelo sucesso. Falei, gente, vocês não têm discernimento. Vocês não estão tendo discernimento. Aí eu soube de duas informações mais que aí me alertaram, me comprovaram. Primeira informação. Eu perguntei e ninguém soube me dizer. Ele é casado? Por que que a mulher dele, um afro, ele era afro, brasileiro, você sabe como é que é o brasileiro? Brasileiro nem gosta de mulher, só uma impressão, né? O brasileiro quando é homem. Baiano, eu tenho um pai baiano, eu sei o que é ser baiano. Baiana, eu sou filha de um baiano. Ô, gente... Eu perguntei, tá em abstinência? Ou ele tá, ou é casado? Quero saber o testemunho da vida da pessoa. Eu não vou ouvir de quem não sei da vida. Não vou ouvir música de quem não sei da vida. Você que tá esperando ali? Aí alguém me contou, não, é solteiro. Eu falei, solteiro? E não toca nem no assunto de santidade? Peraí. Você é um cara solteiro, que foi do mundo, pegador. De repente você se converte. Por que que você não toca no assunto que permeia a sua vida diariamente? Isso tem alguma coisa estranha. Eu falava, por que que ninguém toca nesse assunto? Cadê os pastores? Por que que todo mundo só fala, seu disco é lindo, essa música é linda, por que que tá acontecendo? O homem é o quê? Capando é o quê? É castrado é o quê? Sim. Pô, o que que tá acontecendo com esse mundo? Ninguém fala nada? Aí eu soube da última. Ele cobrava um cachê altíssimo, chegou a cobrar mais de 150 mil reais para as igrejas. Meu Deus. Para ir cantar as tais musiquinhas do disco que fez maior sucesso. Não, mas isso, 150 mil na época? Na época. Meu pai, na meu época, Deus. Na época. Eu tô tentando te mostrar que essa pessoa, por exemplo, esse artista, foi venerado por muito tempo.
Teve uma ministração dentro do disco dele, que era ele contando a história dele com um piano manipulador. Plim, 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 tristinho. E ele, porque aí, minha vida... Mas cadê a história? Eu estava escutando a história, esperando aí a hora que ele ia falar. E aí eu fiquei sem mulher e entrei em santidade. É isso que eu quero saber. Sim. Não tinha essa parte. Cadê o discernimento do povo? Ninguém tem discernimento, não? Todas as igrejas levavam o cara, porque onde o cara ia, lotava. Sim. E tem mais de 20 anos que eu falo isso. Gente, se vocês não entenderem a santidade do altar, aí abre porta pro que a gente tá vendo hoje. Personalidades se tornam mais fortes na vida do povo do que o pastor. Porque o altar começou a ser aberto para fama, o valor da fama, o valor do número de seguidores, o valor do sucesso. Performance. A performance, do status. Sim. A fama. E o que eu digo para os pastores até hoje, valorize mais a unção da santidade, proveniente da santidade, a santidade em si, do que o talento. Já você continua vendo o seu vídeo, eu só parei isso aqui para te dar uma informação muito importante. Algo que pode mudar a sua vida. Sei que está chegando aí o fim do ano, o início de um novo ano há de se iniciar, 2025. E quem sabe você ainda não deu um jeito de mudar a sua vida. A sua vida financeira, você está estagnado, parado e não consegue dar um rumo para a sua vida. Está ganhando um salário mínimo, está insatisfeito, está infeliz. Às vezes está desempregado, quer fazer uma nova renda, entrar em um novo serviço para ver se consegue mudar o rumo da sua vida. A melhor forma de você fazer isso, mudar a sua vida, é trabalhando com a internet, direto da sua casa, do seu lar, usando o seu celular, o seu computador, o que você tiver com acesso à internet. A mudança da sua vida está na palma das tuas mãos, literalmente. E se você deseja ter essa mudança de vida, fazer um final de ano maravilhoso, excelente, com a ceia farta, sabendo que você pagou as suas contas, você deseja começar o ano ganhando uma renda maravilhosa, trabalhando com pessoas honestas. Meus amigos, eu quero indicar para você agora a melhor forma de você ganhar dinheiro em 2024 e começar o 2025 aí bombando. Primeiro comentário fixado tem um link. Quando terminar o vídeo, você vai clicar nesse link aqui e vai falar conosco. Vamos te atender com amor e carinho. Somos pessoas crentes, evangélicas e que queremos te ajudar verdadeiramente, tá bom? Veja o restante do vídeo. Deus te abençoe. Todos conhecem Sarah Sheva, nem todos gostam dela, mas a maioria das pessoas que escuta Sarah Sheva se sente bem ao ouvi-la e ter os conselhos dela. Por exemplo, vou colocar aqui um pedacinho de vídeo para você e logo após esse pedaço de vídeo, eu vou trazer para você aqui uma coisa terrível que aconteceu com a Sarah. Veja isso daqui. Mas roupa não define nada. Do que adianta tá toda coberta e ser uma pessoa podre? Responda, pastora. Então vamos lá. Roupa não define nada. O povo debate. Roupa não define nada. Não define nada quando você está numa praia, numa academia. Roupa ali tem que ser uma roupa justa mesmo. Agora, quando você é uma mulher santa, sua roupa vai manifestar as suas vontades. Porque a roupa é uma forma de comunicação. Então a roupa vai definir a opinião das pessoas ao seu redor, porque ela vai comunicar algo. Se você chegar num hospital e for atendida por um médico que tiver com a bermuda estampada, regata com sovaco todo de fora, um chinelão Havaianas, você vai se sentir segura de ser atendida por um médico de chinelão, sovacão de fora? Por quê? Porque aquela roupa que não define nada pra você é uma comunicação de que aquele cara não tem nenhum respeito pela profissão dele. Se você tiver de madrugada numa avenida principal de uma cidade, tiver uma mulher com um shortinho, uma sainha curta, um top e uma bolsinha rodando a bolsinha, você vai olhar e dizer, olha, uma mãe de família. Não, você vai olhar e vai julgar uma prostituta. Mas pastora pode não ser uma prostituta.
Pode ser apenas uma mãe de família que não tinha outra roupa. Pois então ela tá muito mal assessorada na comunicação dela. Porque ela não sabe que roupa comunica. Roupa não define caráter. É a famosa frase da mulher que quer continuar sendo endemoniada, quer usar roupa de demônia, quer fazer isso, não quer se arrepender. Não é mais fácil você dizer, eu não concordo porque eu gosto de mostrar meu corpo, porque eu não acredito que eu tenha valor. Você não acredita que você tem valor, você acha que seu valor está nisso. Se converte, caramba, né? Se converte logo, minha filha. É. Não é verdade? Pô, obrigada, você não quer ser liberta. Agora eu vou te odiar, não. Você quer é continuar no teu pecado e desjustificar. Ai, roupa não define nada. Definiu aqui pra mim você, todinha. Pastora, nem vi tua roupa, mas já sei que tu usa. Nem vi a roupa dela, mas sei que ela usa roupa de periga. É. Usa porque é insegura, porque não se garante, porque quer se validar através do seu corpo. Isso mostra o quanto você se sente um lixo. Lixo. Você se sente um lixo, você acha que o seu valor tá nisso. Deixa eu te falar, aquele que semeia na carne, da carne colherá. Aquele que semeia no espírito, do espírito colherá. Se você acha que o seu valor tá nisso, você vai entrar num relacionamento, quando seu corpo envelhecer, seu relacionamento vai embora. O seu valor tá no seu corpo? Você não tá buscando um relacionamento que olhe sua essência? Ué, ah, mas não é verdade. Se você mostra, se você quer mostrar, se você sente essa necessidade, é porque você acredita que o seu valor tá nisso. Porque você não acredita que você seja capaz de conquistar alguém sem precisar apelar pra um decote, pra uma roupa indecente, pra uma leg partida. Tu sabe o que é uma leg partida? A leg que a mulher bota e divide o sorriso do camelo. O Rex. É a leg partida. Tem mulher que é tão burra que ela põe a leg partida. É um jumento. Eu falo, minha filha, leg partida. Marco Rex. Você põe quando seu marido tá assim desanimado. Ah. Aí você põe uma leg partida branca e vai fazer faxina em casa. Entendeu? Seu marido não tá muito animado, você põe uma leg partida branca, um salto e vai fazer faxina em casa na frente dele. Ele está na frente da televisão e não sai do jogo e não te dá atenção e você quer namorar e ele não quer. Ele tá no videogame e não quer namorar e você põe uma leg partida branca. Barão FIFA. E começa a fazer limpeza em volta da TV. Começa a fazer uma limpezinha em volta da TV com a leg partida branca. Baixa com a leg partida. Não, limpa o chão, começa ali de quatro, limpa o chão. Estantinha ali lá com o videogame, é muito fácil. Mas as mulheres, parece que o espírito de burrice baixa, quer fazer isso quando é solteira. Casou, meu marido não tá muito interessado. Põe a leg partida, seu marido. Entendeu? É muito simples. É muito simples. Mas elas complicam, elas querem pôr quando são solteiras. Aí não é só o homem marido que vê, é a torcida inteira. E certa vez, eu vi uma cena dele, o filho, e o filho usava uma camiseta de uma banda de rock dessas do mundo, bem antiga, daquelas bem pesadas, daquelas que se gabam dizendo que tem pacto com o diabo. E eu fui no direct, fazia muito tempo que eu não tinha contato, e eu disse para ele, disse para a equipe, fui falando com todos que eu podia. Cuidado com essas músicas. Cuidado com essas bandas. Pois essas bandas determinadas aí, essas determinadas músicas, específicas músicas e bandas, elas liberam demônios de depressão e suicídio. Eu não sabia, porque eu não tinha o contato próximo, que estava acontecendo dentro da casa deles um ataque nessa área. E gravei um vídeo há 5 anos e meio atrás, falando, respondendo aos meus seguidores que me perguntavam, pastora, por que que Deus permitiu tantos pastores se suicidarem? Então eu fiz um vídeo explicando, compartilhei esse vídeo esses dias, e expliquei para as pessoas no vídeo o seguinte, olha, existem 6 motivos diferentes pelos quais o inimigo pode atacar a pessoa que é cristã nessa área, e você precisa ter esse conhecimento, pois o conhecimento da verdade é o que liberta. Jesus falou, e conhecereis a verdade, e a verdade vos libertará.
Olha só, não adianta a verdade estar ali fechada dentro do livro. Não adianta a verdade estar ali parada. Eu preciso que ela entre em mim. Eu preciso ter o conhecimento dessa verdade. Então eu fui, compartilhei verdades com essas pessoas. Dois, três dias depois, eu não tenho a conta exata, quantos dias foram. Parece que ocorreu essa tragédia na família dele, que o filho também tirou a própria vida. E eu tinha avisado e eu fiquei muito triste. Eu fiquei muito triste porque eu falei, Deus, será que eu falhei na minha comunicação? Será que eu poderia ter feito mais alguma coisa? Porque eu sei, eu tenho o conhecimento de que aquelas músicas que o filho estava ouvindo, aquelas músicas que estavam tocando dentro daquela casa, são ao capeta, a Satanás, são invocações aos demônios. Será que eu não podia, Deus, ter feito mais alguma coisa por eles? E o Senhor me disse, não é só você que eu enviei para falar. E aí, o que que o Senhor me mostrou? Existem pessoas que ficam tão feridas, que essas pessoas se fecham para o tratamento. E elas não aceitam mais ouvirem e serem ensináveis. Que isso não nos aconteça, em nome de Jesus. Se você é um pastor e uma pastora está me ouvindo, em nome do Senhor Jesus, tenha cuidado das tuas ovelhas. Nós estávamos conversando esses dias numa roda de amigos e eu disse, observem como o ofício pastoral está em extinção. Estamos vendo cada vez menos pastores por chamado pastoral, por vocação pastoral. Muitos se tornaram pastores para abrir igreja e fazer arrecadação dos fiéis, para abrir igreja e ter um nome, ser pregador famoso. O ofício pastoral dos cinco ministérios é um ofício de renúncia, de doação total, profundamente doloroso, pois nem sempre as ovelhas reconhecem, nem sempre as ovelhas devolvem o amor que elas receberam, o cuidado que elas receberam. Nem sempre as ovelhas são fiéis como o seu pastor. E é terrível. Muitos pastores se desviam porque ficam feridos, machucados. Ficam machucados pela vida, machucados por saberem que fizeram tanto e receberam nada, ou quase nada. Entenda, você que é pastor está me ouvindo. Deus... Olá, meus queridos irmãos, tudo bem com vocês? Espero que sim, tá? Eu me chamo Ed Fernandes, tá? E é um prazer estar aqui no canal do nosso irmão, o Eric Soares. Eu vim aqui trazer uma oportunidade para todos vocês, tá, que acompanham o canal dele, que segue ele. Eu conversei com ele, né? Nós conversamos sobre essa oportunidade que vocês vão ter aqui através desse anúncio, tá bom? Gravei esse vídeo aqui rapidinho já para convidar vocês, para que vocês cliquem aqui nesse link, tá? Aqui abaixo no comentário fixado e me chama no WhatsApp aqui que eu vou ensinar vocês, tá? Eu mesmo vou ensinar vocês de como você está faturando de 1.000, 2.000, 3.000 reais por mês, ou muito mais do que isso aqui apenas usando o teu celular, tá bom? Então não perca tempo, clique agora e chama lá no meu WhatsApp que eu vou ensinar vocês como funciona, tá bom? Já adianta, pode ficar em paz, tá? Não tem nada a ver com pirâmide, não tem nada a ver com joguinho de aposta, não tem nada a ver com essas baboseiras, tá? Que eu creio que vocês têm visto aí na internet, tá? É um trabalho honesto e seguro que não atinge nossos princípios como cristão, tá bom? Então, chama lá agora.